der kuken der, for faen! Dizer e disse que falador passa mal e você me disse que cada um vai colher o que plantou porque raiz sem alma como o Flip falou é triste a minha busca é na batida perfeita sei que nem tudo tá certo mas com calma se ajeita por um mundo melhor eu mantenho minha fé menos desigualdade menos tiro no pé andam dizendo que o bem vence o mal por aqui vou torcendo pra chegar no final é quanto mais fé mais religião a mão que mata coisas como se fossem corpos ou realmente são corpos todas aquelas coisas deixa pra lá eu devo tá viajando enquanto eu falo besteira nego vai se matando então Meu! Tu quer a paz? Eu quero também. Mas o Estado não tem direito de matar ninguém aqui não tem. Pena de morte, mas segue o pensamento. O desejo de matar. De um se mostra incompetente. O cidadão, por outro lado, se diz impotente. Mas a impotência não é uma escolha. Realidade, hein? Você tem em mente? Se é que tem algo.